Gente, depois de muitas e muitas e muitas e muitas e muitas e muitas e muitas conversas, eu tinha que apagar aquele vídeo porque eu mostrei o número dela. Mas aqui tá toda a trollagem que tava lá no outro vídeo. Então, a trollagem foi o seguinte, foi assim. Eu botei oi, ela oi, eu botei oi e 2 pontos de interrogação. Não, eu falei assim, quero te falar um negócio, gente, tava muito nervosa. Botei, quero te falar um negócio, ela fala. Eu falei, sei que você foi uma amiga, na verdade, melhores amigas. Desde pequena, né? Ela sim, botei assim, então, acho que essa amizade tá se seguindo ao lugar errado. Ela não entendi, falei assim, nossa amizade foi muito boa demais. Sei que você foi uma amiga, parceira, companheira, gostei muito da nossa amizade. Eu só, você não quer mais ser minha amiga? Mas assim, então, não é o que você tá pensando. Você está pensando. Ela falou assim, então é o que? Eu falei assim, não tenho palavras. Espera aí, já te conto. Ela tá. Ainda que se você estiver me trolando ou algo do tipo, você vai ver. Porque não faz o maior sentido você ficar falando essas coisas uma hora dessa. E você ficando online e você fica dando da minha conversa e indo pra outra, saindo, e você fica saindo da minha conversa e indo pra outra. Isso nada a ver. Sempre eu fico linda. Sempre eu fico linda. Ela falou, você tá falando, tá, fala logo. Eu falei, espera aí. Ela falou assim, faz direito, comporta. Você quer parar de ser minha melhor amiga? Quer virar só minha amiga? Ou sua colega? Eu falei, vocês esquecem tudo que eu falei. Ela, por quê? Por quê? Ela botou por quê? Eu falei assim, eu não estou. Ela botou assim, por quê? Eu não estou te entendendo. Aí daqui eu botei, ela botou, tá. Aí eu falei assim, vamos para um ponto mais pesado. Eu botei um carinho pra deixar um declarado pesado. Ela, o que? Eu falei assim, vou te dizer tudo. Ela falou assim, o que? Vai em frente. Eu falei assim, é uma música, tá, gente? Eu falei assim, que quero te falar desde o 5º ano. Ela botou assim, o que? Fala, vai, fala logo. Eu falei assim, agora começou aqui a música. Aí eu falei assim, pra falar de uma vez. Peraí, gente, deixa eu colocar isso aqui. Aí eu peguei e falei assim, pra falar de uma vez, acho que vai doer. Aí ela falou assim, vai, fala logo, cara. Eu peguei, ai meu Deus. Eu peguei e falei, menos em. Meu Deus. Meu Deus. Ai, que saco. Ai, meu Deus. Eu falei aqui. Menos em você do que em mim. Aí ela falou assim, tá, fala. Que se eu sou sua procura quando você tá magoado. Eu sou sua procura. Eu também não entendi a música. Eu vou botar a música pra gente ver. Falei assim, eu sou sua procura quando você tá magoada. Ela, sim. Então assim, tem beijo, tem cama e tem bagunça. Isso daqui era outra música que eu tinha procurado, mas depois eu vi que era de casal. Maluca, né? Eu falei assim, bagunças que eu tinha errado. Ela, sim, isso é uma música, né? Eu falei, nope. Deixa eu voltar. Ai, meu Deus. Deixa aqui. Cadê que eu tenho aqui? Aí eu falei assim, nope. Ela, peraí. Botei assim, no. Meu Deus, eu botei no. Nem conheço música assim. Ela falou assim, tá, vai, continua. Falei, espera aí, minha amiga tá me ligando. Era mentira que eu tava procurando outra música, porque aí eu sabia que era de casa. Ela, não. Aí eu pensei que ela tinha falado não disso daqui. Ela falou disso daqui. Tem beijo, cama, bagunça. Ela botou esse negócio aqui, não. Botei assim. Esse negócio aqui, ela botou não. Eu botei assim, não é beijo de sapatão nope, não. Aí eu peguei e botei outra música. Eu botei assim, vale por você existir, amiga. Ela botou isso. Você, amiga, você é minha inspiração. Você é minha inspiração. Ai, meu Deus, você é minha inspiração. Amiga, hoje é minha inspiração. Se ligou. Nada pra gente, né?
Eu tenho que fazer desenho. A Pri falou, se ligou em você. Aí eu botei isso e ela botou isso. Aí eu coloquei. Aqui tem um então. Peraí, gente, que eu vou ajudar aqui. E eu botei então. Aí ela falou assim, mano, mas fala uma coisa. Mas fala mais alguma coisa. Desculpa, gente. Aí eu peguei e falei assim, é uma forma de sambar música pra gente, né? Aí eu falei assim, mandou lhe dizer. Tá em outro peraí. Tá em outro argumento. Aí eu, qual nesse momento? Aí eu botei essa carinha que eu tava procurando aqui, né? Mas só que eu não achei. Mas tá bom. Aí eu falei assim, me faz penetrar por toda a nossa amizade. Aí ela, amizade, ela não corrigiu os outros, gente. Na verdade ela não corrige, não. Aí eu falei assim, esclarecimento a nossa amizade. Pera. Então, gente, aí botei esse esclarecimento da nossa amizade. Aí decidi que eu botou amizade. Aí que ela tinha colocado, eu botei assim. Botei beterraba. Ela botou assim. Aí eu botei sem medo. BG. Em nossa atividade. Meu Deus. Eu já ia tô marcando assim, gente, só pra falar que eu ia ver. Ela falou assim, tá, mas eu vou botar bem, só um pouquinho desse. E tá pronto, depois eu boto aqui. Aí teve incremento na nossa amizade, eu teve que errar, aí eu botei sim, ele podia agir em nossa atividade. Você vai me ouvir. Por quê? Porque eu ia botar, né? Porque é uma trollagem, mas do que eu souber me ver era música, tá? Eu não ia continuar com uma música muito grande, tava já 17, pela que ela demorava muito, nem tanto, né, pra responder. Aí, né, aí eu peguei e botei assim, com você mesmo, que é uma trollagem. Aqui, ai meu Deus, trollagem. Aí ela botou assim, sabia, carra. Aí depois ela consertou, cara. E eu tava falando, né, ela sabia. Que coisa, gente, ela me deu não sabia não, sabe? Aí eu falei assim, eu botei assim, não quero falar coisa errada com você. Daqui não, que ela botou sabia, cara, eu botei cara. Aí ela falou assim, ela botou assim, do nada você mandou mensagem, não entendi, foi nada. Aí eu botei cada que ela botou desse daqui. Aí eu falei assim, nem eu, porque ela botou, não entendi nada. Aí ela colocou assim, que isso era uma música. Aí botei isso, depois ela colocou, mas eu não colocou nada, eu colocar, eu tô colocando. Será que tem mais? Eu sei que tem mais. Vou colocar essa minha aqui, esse coração aqui. Ela botou assim, sabia. Aí botei, ela botou qual é o nome? Aí eu fechei. Aí eu falei o nome da música. Ela, aqui, é amizade. O nome da música a gente vai procurar agora.
Eu vou ter que ainda fazer beijos. Ela quer falar do meu amigo aqui. Vocês verem? Não foi eu que falei. Pera. Que é o nome dela aqui, ó. E o nome dela aqui. Entendeu? E olha quantas horas é. Olha, gente. Meia-noite e 44. Estou finalizando essa drillada, hein? Meu telefone tá até descarregando. Ele tava no 40 e pouco. Ele tá descarregando. Olha isso, gente. Tá, gente. Bom, gente, essa foi. Ah, gente, vou ensinar pra vocês como fazer essa alegria aqui linda. Pera. Deixa eu botar aqui pra mim. Aqui. Vocês vão ver. Pera. Vamos. Tô viciada nessa língua, gente. Vamos ver se como faz a língua. Essa língua aqui. Você vai se inclinar. Bem assim, por isso que eu tô pequenininha. Não vai parar pra tudo. Você aqui não é jeito que não precisa se quebrar. Você vai pegar. Molhar o peixe. E vai posicionar a câmera. Vamos fazer a foto. Olha. Não, pera. Essa é minha língua, gente. Pera. Levanta a sobrancelha, entendeu? Tá bom, gente. Esse foi o vídeo, entendeu? Espero que você esteja amado esse vídeo, entendeu? Porque o vídeo já tinha 5 minutos aquela profissional, tá? Pra me responder, entendeu? Porque eu vou botar meu momento lá e eu vou escutar. Tá. Deixa eu falar nela. Já volto. Gente, não vai dar aqui não, você vai pra lá de não. Tá indo tipo só. Meu Deus do céu. Vou botar aqui no outro lugar. Tá indo só. Cadê, gente? Pra vocês. Tá indo só um tráfico. Meu Deus do céu, porque a pessoa não viu. Entendeu? Não viu o que eu falei, entendeu? Gente, eu não sei gente. Todo mundo deu essa foto. Peraí, porque eu acho que eu vou ter que ficar um pouco morta, né? Não, pera. Peraí, eu já volto. Meu Deus, já apareceu ali. Foi aqui. Sim. Não tem mais. Então, peraí, tchau. Meu Deus do céu. Gente, tirei ali meu número, né? Pra gente ver. Porque assim, tá Brasil. E essa é a foto de perfil, gente. Ai, como é tudo lindo. Ai, essa foto aqui de perfil. Se vocês quiserem, eu mostro na minha galeria toda. Entendeu? Mostro a minha galeria toda de fotos. Deixa bastante like. Eu não vou apagar. Eu não vou apagar foto, gente, eu juro. Mostro até minha lixeira pra vocês. Eu não vou apagar, gente. Por favor. Vou apagar o vídeo pra vocês. Então, gente, um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Muito doida. Tchau, gente.